Cristian, É. que bom ter você aqui na primeira e na quinta conferência de HIV/AIDS em Munique, na Alemanha. Você é uma pessoa muito forte, né, na juventude mundial. Como foi para você a questão de assumir a sua identidade sexual e, ao mesmo tempo, vivendo com HIV? Un proceso para mí de mi reconocer, de mi amar, de mi conocer, de mi aceptar, ¿no? Mas eu falo muito da importância que é a saúde mental. É muito importante porque se você não procura uma saúde mental, as outras coisas na sua vida nunca vão ficar bem. Então, para mim, acho que a parte mais importante foi passar por um processo de terapia longa, né? Para me amar e para me aceitar e para, como eu falei mais cedo na aqui, foi que se você não se ama, você não vai poder nem representar, nem falar com ninguém sobre certas coisas se você não se ama e não se respeita. Perfeito, que lindo. É a sua primeira conferência, né? Qual a sua expectativa? Nossa, eu não tenho uma expectativa. A verdade é que eu vim como convidado e para mim é muito, muito maravilhoso encontrar toda esta comunidade, né? De seres humanos, que creio que é essa coisa mais linda e que buscam a conexão, a informação e que acho que é muito importante. Perfeito, Christian. E aproveitando uma mensagem para a juventude do Brasil. Olá, gente do Brasil, vocês sabem que eu amo vocês demais. Você se cuida, você se ama, você se respeita, meu amor. Você é uma flor. E só isso, você tem asas para voar e você é uma borboleta, assim que se ama, se respeita e se cuida. Que lindo. Viva a vida. Viva. Obrigado, Graças. amor.